melhor que esperado, né? A posição muito boa, a situação da pista muito difícil. Tá difícil acertar o carro porque a condição da pista muda, né? Pula muito. Então, eu acho que foi muito bom, estou muito feliz aí com a posição largada. Vamos ver amanhã. Na primeira classificação não consegui encaixar tão bem. E na segunda, putz, encaixou certinho ali. Que, pô, no mínimo aí é segundo. Então vamos ver o que, que vai dar. Mas tá legal pra corrida aí, largar e tentar vir pra cima. Foi uma voltinha caprichada, a pista esquentou demais para essa última classificação, então já estava escorregando e mesmo assim consegui uma voltinha boa lá. Então, mas eu acho que esse caminhão aqui tá perfeito, mesmo em condições do primeiro treino, não senti muito confortável, fizemos aí um monte de ajustes de suspensão e agora mesmo no calor ele comprovou que está muito rápido.